Tenda do compadre Malabim fazendo a pegada na Feira de Cavalo e Animais de Abelima nessa manhã de sábado, 3 de dezembro de 2023. Olha aí, show de bola. Tudo para o vaqueiro, tudo para a vaqueirama tem aqui. Você encontra. Aí o compadre aí, não vou atrapalhar, está negociando. Vamos que vamos. Chegar aqui na tenda do compadre Malabim fazendo a pegada. Tá aí Aninha, bom dia Aninha. Feliz ano novo pra tu, pra toda a turma que tá acompanhando o nosso canal. Quer desejar um feliz ano novo pra turma de Caruaru, pra turma de Cachoeirinha, pra turma de Recife, de Abreu Lima, lá no Janga. Quero também mandar um feliz ano novo pra meu amigo Bobileu e pra filha dele, Gabriela, que gosto muito dela. E também pra turma de Jataúba, que a gente faz lá, todos os nossos clientes e amigos. É isso aí, toda a turma, tamo junto e um abraço do canal Melhor do Nordeste, junto e misturado. E dá aquele likezinho lá que é pra ajudar a crescer. E fortalecer o nosso canal, é isso aí. E ativar o sininho, né? É, e ativar o sininho. Aí, vamos apresentar aqui, a tenda do compadre Malabim é show de bola, aqui é diferenciado, viu? Tudo pro seu animal, tudo pra vaqueirama. Olha aí, sela, arreio, tudo em produto agropecuário também, olha aí. Vem-se embora pra cá, pra tenda do compadre Malabim. Bom dia, meu compadre. Feliz ano novo pro senhor. Você também. E pra toda a turma que tá acompanhando nosso canal. Lembrando que o nosso compadre, ele não é só um vendedor, ele é um artesão do couro também. E aqui você encontra tudo em arreio, tudo em couro aqui, pra toda a vaqueirama. Ele vai dizer o telefone de contato pra você adquirir um produto. Quiser entrar em contato com ele pra compra, né? E um material bem resistente e bom para a sua vaquejada. É só ligar, é 99892525. E desde já, desejando aí um feliz ano novo para todos os clientes e amigos, que Deus nos dê muita paz, saúde e felicidade. É isso aí. Valeu, meu compadre. Tamo junto. Feliz ano novo para toda a turma que está acompanhando nosso canal. Feliz ano novo para todo mundo aí. Para São Antônio das Castanhas, para Queminho, para Geraldo. Peça a turma aí toda, viu? E quem eu esqueci aí, e a todos. A turma do Grupo do Rei do Amendoim e o canal Melhor do Nordeste, junto e misturado. Beleza, beleza. Eita, que a bruta aqui está pegando fogo. Show de bola. Muita promoção. Vem-se embora para cá e adquira já o seu material, a sua bota, para sua vaquejada, é isso aí, tamo junto. Lembrando que é no Instagram, @bruta_off, para você acessar a Bruta. Valeu, tamo junto, abraço para vocês, feliz ano novo. E para toda a turma que está acompanhando nosso canal, é isso aí, show. Como é que vocês estão do canal aqui, o Melhor do Nordeste? Vou apresentar para vocês a tenda da Bruta. Começando pelas porteirinhas que a gente tem aqui, ó, os porta-chaves. Tem cada uma, tem aqui, ó, Eu Amo Vaquejada, Jesus Te Ama. E um detalhe que eu vou mostrar para vocês. A porteirinha abre. E essa topada, eu tenho uma dessa, né? É linda, né, não? Ótimo presente para você dar para sua mãe, sua irmã, para você botar na sua casa. Fica lindo. Vou mostrar para vocês também as botas da gente. Tenho essa aqui, ó, bico fino. Tenho ela na cor preta e na cor café. Tem os modelos, nossos modelos tradicionais. Né? É, são masculinas essas. Topada mesmo, show de bola. Modelos tradicionais aqui, ó. Tem a queridinha que chegou reposição dela aqui, ó, que é a B15. Botei ela na cor preta. Essa é costurada. É. Todas elas são costuradas, todas tem reforço de espora. Olha, e botei aqui, ó, na cor café também. Botei esses modelos de bota a partir de 130, com zíper, que é bem mais fácil de calçar. Botei ela na cor rato e na cor café. Pronto. Botei também aqui os modelos de botas femininos. Vai mostrar aqui, né? É. As botas femininas eu botei do tamanho 35 até o 40. Botei aqui, ó, essa café, mas eu só botei essa café no tamanho 35. Essa é costurada, Amanda? Não, essa é de couro sintético. De couro sintético. É, é a montaria. E chegou a reposição de montaria no tamanho 40, que todo mundo tava querendo tamanho 40, então aproveita e vem comprar, que tem pouquíssimas unidades. Olha aí, coisa boa, você encontra na Bruta. Ó aqui, e os nossos modelinhos também. Essa botina aí, né? É. Essa é diferenciada. Aqui também vou ter cinto. Tanto masculino como feminino. É, esses cintos já são modelos unissex. Unissex, né? É, só botei ele aqui nessa cor marrom. Eu vou anotar.
Só vai ter marrom. Só. Preto não vai ter? Não, acabou. E essa aqui é a nossa área infantil. Infantil. Que vou ter boné a partir de 35. Os cinto a partir de 40. As botas. A partir de? De 50 reais. 50 essa daqui reais. É uma Don Toro Mirim, né? Que é tamanho infantil. Ela é toda costurada também, tá vendo? Ó? Ela é toda diferenciada, né? É. Ela tem o é do... a mini bota. Isso aí. Eu vou ter ela do tamanho 21 ao 32. E vou ter ela assim, nesse modelinho assim, ó. Bonitinho também, ó. Essa é esse bonita. Aqui é o tamanho 21. É o menor, menor, né? É o menor tamanho, menor que é o 21. Tamanho. Olha aí. A Bruta é assim, diferenciada. Vem-se embora pra Bruta comprar, né? É isso aceita, aí. Aceitamos cartões, né? Aceitamos cartões, Pix, débito, crédito. E também fazemos link de pagamento. E para lembrar, o cartãozinho vai aparecer no cantinho da tela. Aí você vai poder mandar sua mensagem. É isso aí, não pode precisa mandar ligar. Mensagem pelo WhatsApp ou pelo Instagram. O WhatsApp da gente vai estar no, na link da bio do Instagram. É só mandar mensagem. Não atendemos ligações, é apenas mensagem. E as nossas mensagens são respondidas por ordem cronológica, ou seja, de baixo para cima. É só ter um pouquinho de paciência que você vai ser respondido. Valeu, Amanda. Abraço para tu. Feliz ano novo. Feliz ano novo para vocês, todo mundo que assiste a gente, que vem aqui comprar pelo canal Melhor do Nordeste. Obrigada pela preferência. Feliz ano novo para vocês. E vamos embora. Tamo junto. Quem não se inscreveu, se inscreva. Dê aquele joinha. Assine o sininho. Ative o sininho de notificação. E dê um joinha no vídeo. Vamos embora. Cuida pra cuidar. Bom dia, Guga. Bom dia, meu irmão. Fazendo a pegada aqui na Feira de Cavalo Animais de Abreu e Lima, diretamente de Cachoeirinha. Cachoeirinha. Com a Selaria Móvel MB, né? Também. É isso aí. Não, não errei, não. Não, agora acertei. Agora acertei. Agora acertei. Aí. Vamos ver o que, é que tem de bom aqui, né? Tem promoção hoje. Ou não? Tem, todo dia tem promoção. Todo dia tem promoção, né? Sela a partir de? De 300 reais até 900. Até 900. São essas daqui, né? É, sela de Cachoeirinha, sela de Minas Gerais. Olha aí, todo preço tem, né? Todo preço. Olha aí. Quem diz é o cliente aqui, ó. Topada mesmo aqui. Na Selaria Móvel MB, nosso compadre Guga. Tem carteira também, né? Carteira masculina, porta celular, olha aí. Show de bola. Esporte infantil, adulto, né? Tudo aqui tem. Show de bola aqui na Selaria Móvel do nosso compadre Guga. Olha aí. Tudo pro vaqueiro e pra vaqueira. E tudo pro seu animal, né? Camisa UV, manga larga, machador. Olha aí, camisa UV é aquela ali, né? Isso. É aquela de lá. Olha aí, topada. Em sol quente pra tirar mais um pouco. Não queimar aquele. Daquela queimadura fatal no braço, né? Isso. Olha aí, tem um forro ali, ó, pra. Para botar no seu cavalo. Sela bonita aqui atrás. Aí, vamos embora mostrar aqui a sela. Mercadoria de luxo aqui, ó. Na Selaria Móvel MB, nosso compadre Guga. Essa é topada. Essa tribo e cilha. Essa aí vai completa, né? Vai. Olha aí. O precinho dela é? R$700. 700 conto. Ela é em gel ou não, né? É em gel? O assento é em gel. O assento é em gel. Olha aí, o assento é em gel. Essa agora é diferenciada. Todo em gel ali, sela de passeio, né? Telefone de contato, meu compadre. Quem quiser adquirir um produto. 819-9888-6913 e 819-9619-7667. Fala com o nosso compadre Guga. Guga ou Valéria. Olha aí. Ligou, atento na hora. Tá na hora. É isso aí. Feliz ano novo pra tu e pra toda a turma que tá acompanhando. Mundo, os clientes, amigos, né? Pra todo mundo. Que esse ano aí a gente possa vender muito, eles possam comprar também. É isso aí. Girando o Brasil, né? Tamo junto, abraço pra tu, show! Olha, chegando aqui no nosso, na tenda do nosso compadre. Compadre Givaldo, olha aí. Camisas personalizadas, quadro. Olha aí, pra decorar o seu ambiente. É show de bola aqui. Coisa boa você encontra aqui. Nosso compadre Givaldo, chapéu. Esse é agarrado Dudu, né? Vamos embora pra cá. Camisa UV, camisa polo. Camisa jeans, você encontra aqui, nosso compadre Givaldo. Bom dia, junto, meu compadre. Junto e misturado. Junto e misturado tá, e pegado. Tá bom, graças a Deus, né? Olha, olha o boné aí. Da sensação agora, velho. Boné a partir de? Cavalgada de couro. A partir esse de? Esse aqui é 35. 35. É, respeito minha história. Olha aí. E chapéu infantil, né? Isso aqui é 20. Isso aqui, R$20. 20. Infantil e adulto, né? Adulto, 30. 30, olha aí. É. Adulto, 30. Tem de palha para 25, para 30. Palha para 25 e o preço 30, vai 35, variando. Tem o de, camisa a partir de? De R$60. 60 conto, olha aí. Isso aqui é UV sem... Camisa sem o bordado. Com bordado é 70, mas a gente...
Ajeita, tem um ajeitado. Tem a Gin, né? Que é o nosso focal. Essa daí, essa é top, topada. Chegando vendendo. Ela aí é topada, essa garantia daí. Garantia 5 lavagens. Show de bola. Essas estão custando? Essa aqui é 120. 120 conto. É a jaqueta. 120 reais. Olha aí, nosso compadre Divaldo. Chaveiro. É um cabo atestado, então, viu? Temos a Super GG. Olha aí, Super GG. Para quem é obeso mesmo. Para quem é obeso G1, mesmo. G1, G2, G3. Para quem é... 110. Bem largo mesmo, aquele camarada bem largo. Bem parece, um guarda-roupa, parece um guarda-roupa. E o kit de cachaça está acabando, graças a Deus. 20 mil reais. Kit de cachaça. 20 mil reais. Está acabando, 20 conto. É isso aí. O capacete também está chegando. Agora o telefone de contato, meu compadre. Quem 91-00-5279. Falar com o nosso compadre Divaldo. Ligou, chegou. Vamos embora. Abraço para o senhor. Tamo junto e feliz ano novo para o senhor. Com as graças de Deus, dê saúde, paz para todo mundo, felicidade. Que de hoje a 8 a gente está aqui. E para toda a turma que está acompanhando, né? E quem está aqui acompanhando o canal, agradecer a Deus e agradecer a você, que a feira está sendo muito bem divulgada. E vamos embora. Tacar o like, apertar, balançar o sininho, vamos embora. É isso aí, tamo junto. Abraço para tu. E aqui na feira tem muita coisa boa. Aqui na tenda, do seu Regueira, aqui é show de bola. Produto para o homem do campo e produto para o seu animal. Tem um sal mineral, sal de pedra, aqui é show de bola. E melaço, olha aqui. Olha o seu Regueira ali. Bom dia, seu Regueira. Feliz ano novo para o senhor, viu? Tudo de bom. Papai do céu abençoe a todos nós e a toda a turma que está acompanhando nosso canal. Aqui na sua tenda é topada, tem muita coisa boa, sal mineral, para toda a turma da Vaquerama comprar. Tchau. Aqui na Kombi do compadre Jandeilson. Show de bola. Olha aí, aqui tem coisa boa. É isso aí. E o garoto está comprando aqui. Aí, o melhor que tem, né? Preto bom, barato e qualidade. Aí, vamos embora, vamos que vamos, olha aí. Aqui parando para comprovar, não é isso? Aí é topado. E vamos que vamos. Tudo para o seu animal, tudo para a Vaquerama, você encontra aqui, na tenda do compadre Jandeilson. Olha aí, cabrecho para todo tipo de animal, até para bode. Até para bode tem, olha aí. Até para bode tem. O negócio aqui é bom. Farelo tem também, né, meu compadre? Olha aí, telefone de contato, quem quiser adquirir um produto, anota nosso compadre. 8130-1551, DDD819. Vamos embora junto, pegado, viu? Desejo aí todos os clientes e amigos aí um ótimo final de ano aí pra todos. Muita paz, muita saúde. Um ano novo bacana, show de bola. Show de bola. Vamos embora fazer um churrasquinho, que é de lei, né? É isso aí. Olha aí, ó, coisa boa, perneira. Isso aí, peitoral. A partir de quanto aqui? As perneirazinhas ainda é 100 mil reais, promoção, 100 conto. Viu? Peitoral. Aí, peitoral, kitzinho aqui é 100, esse daqui é 120. E eu tenho a 70 também. Olha aí. Todo preço tem aqui. Tem todo preço. É só ligar para ele, pro nosso compadre. Compadre Jandeilson. Valeu, show. Obrigado, boa. Aproveita, acerta um joinha e ativa o sininho. É isso daí, vamos embora. E se inscreva no canal. Vamos embora. Segura. Luiz fez esse trabalho aqui, ó. Bom dia, Luiz. Bom dia. Feliz ano novo pra tu. E pra aqui, ó. Essa turma boa aqui que tá acompanhando aqui, ó. Feliz ano novo. O canal. Feliz ano novo, né? Essa aí é a tua bota, né, macho? É. Luiz fez o trabalho aqui de colocar a espora nela e... Colocou a espora nela, olha aí. Testado, ficou primeiro. Ficou de primeira de luxo, né? Olha aí, primeira de luxo aqui, ó. Agora tem uma esporinha que vem só 5 correntinhas. Olha aí, quem quiser. Aí eu botei fotos corinha. Quem quiser fazer esse trabalho contigo, né, Luiz? Isso todo mundo faz, isso é coisa simples. Aí, se não sabe, então sei que eu faço. Pra uns é simples, mas pra você, pra tu, é um negócio trabalhoso, né? Agora. Mas se não agora, saber, traga que eu monto aqui. Pronto, aí diz o telefone de contato, quem quiser botar uma espora, consertar um cinto, uma sela. Pronto, é 838-2109. É o DDD 819-8738-2109. Olha aí, para quem estiver entendendo, que eu já entendo, Luiz, a gente já está na feira aí um bom tempo, né? Então o espanhol um pouquinho, já entendo já o espanhol dele. Portunhol dele já entendo já. Mas para quem não entende, aí eu estou falando número agora. Valeu, Luiz, abraço para tu. Feliz ano novo para toda a turma que está acompanhando nosso canal. E para essa galera aqui, que está aqui, ó, junto e misturado com o canal, não é isso? Teu nome é? Tiago. Tiago. Aí dá o like, compartilha, faz um comentário também para ajudar, para divulgar aí, para lançar o canal, o Melhor do Nordeste, que é o nosso canal aí. E ativar o sininho. E ativar o sininho. É isso aí. Não esquecer aí, tamo junto. E o Williams aqui do Peru.
Tranquilidade, gente, tranquilidade. E vamos embora, vamos que vamos. Pra todo mundo aí, ó. Abraço para vocês. Boas energias. Show. Valeu, Luiz. Tamo junto. Chegando na tenda do nosso compadre, Denner Cutelaria. Olha aí, tudo para o seu churrasco você encontra aqui, viu? O cara é topado. Vamos ver aqui. Bom dia, Denis. Bom dia, meu irmão. Tudo jóia? Tudo certo. Muita novidade boa, né? É, já saiu um bocado desde manhã que, graças a Deus, vende, né? Teve umas peças diferenciadas que a turma já levou. E lembrando... Mas ainda tem uma coisinha aí que ainda dá para deixar o cara arrumar. E lembrando que é tudo feito por tu mesmo, né? Pela gente. Artesanal, né? Isso. Olha aí, tudo artesanal aqui, ó. Olha, topado mesmo, olha aqui a diferença aqui, ó. Olha, pensa numa coisa linda para dar de presente, viu? Agora, final de ano. Um desses tá custando quanto, né? O estojinho semi-rei. Sem conta. Charda, faca e estojo. Olha aí. Coisa bonita, né? Bacana para você dar de presente. Mas nunca a pessoa que você deu vai esquecer. Olha aí. E lembrando que essas facas aqui, ó, são tudo customizadas, né? Olha cabo aí. De resina, cabo de osso com chifre, cabo de madeira nobre. Olha aí. Tudo mesclado aí. Com diferencial. Um dourado, com... Só os cabos. É de encher os olhos. Olha aí. Cada cabo arretado. 38, né? Tá vendendo ela por quanto? Osso do boi, né? É o osso do boi aqui. E chifre aqui. Tem um aqui que era do chifre. Já foi vendida já do chifre. E essa aqui, ó. Topada. Olha que diferença. Show de bola, faca. Dentro da cutelaria. Para você fazer seu churrasco, você compra seu acessório, sua faca. Aqui com o Denner. Show de bola, o cabo é diferenciado, viu? Eu não tava vendo a do chifre não, mas tá aqui, ó. Eita, rapaz, essa topada, ó. Olha para aí. Como é o nome dessa faca? Essa é uma adaga. Adaga, né? Isso. Olha aí. De chifre de bode. Parecendo faca de filme. Natural daqui da feira mesmo. Olha aí. Esse chifrezinho daqui saiu daqui da feira mesmo. Saiu daqui da feira mesmo o chifre, isso. Ele tá dizendo. Olha aí. Essa é diferenciada, viu? Parecendo aquelas facas árabes, né? Isso. E essa aqui, ó. Gostei dessa daqui, ó. É, isso pra quem gosta. Olha de pesca. Olha pra aí. Uma iscazinha artificial no cabo. Cabo em resina epóxi. Olha. Leva quanto... Tá nervoso, vai pescar. Quanto aí tempo em média pra fazer uma... Três dias. Trabalho desse? Três dias pra fazer esperar, um... Esperar secar a resina, a madeira estabilizar, tudo direitinho. Passa três dias. Três dias, né? É finalizado de polimento, afiação todo. E o nome? Isso a gente manda gravar laser, né? Manda gravar laser. É, essa máquina aqui só quem tem é metalúrgica. Isso aqui. Só metalúrgica. Isso. Aí a gente diz a frase, diz o desenho e a metalúrgica vai e corta a laser pra gente. A gente pega a lâmina bruta e depois trabalha na faca. Aí se o camarada quiser botar o nome dele na faca... Aí eu mesmo boto. Nome aí. Eu mesmo faço, é. Agora vazado de um canto vazado a outro. Vazado ao canto a outro. Isso daqui só na metalúrgica. Aí metalúrgica. Não se faz de uma peça só. Aí faz várias a quantidade para poder valer então, a pena. Então se o camarada tiver um comércio e ele quiser uma quantidade para vender com a logomarca dele. Isso, com a arte só e a gente já faz bastante. Olha aí. Mais uma dica. Nosso compadre, quem quiser ligar para ele, para negócio... É só ligar, ele vai dizer o telefone de contato. O número de contato é 98679-7025. Falar com o Denner. Olha aí, Denner Cutelaria. Isso, a gente faz qualquer negócio, o camarada tem que sair satisfeito. Olha aí, se quiser personalizar o cabo também, né? Cabo personalizado, a lâmina com gravação para dar um presente, tudo isso aí a gente desenrola. O cara é show de bola. Valeu, Denner. Abraço para tu, tudo tamo junto. Tudo de bom. Olha aí, fica com os produtos do nosso compadre. Esse aí é diferenciado. Topado, show de bola. Olha aí. E no bar de Léo tem churrasco, viu? Aqui é assim, show de bola. E o churrasqueiro hoje é? Rafa, eita topado. Eita, rapaz, o cara virou churrasqueiro agora. E vendedor de cavalo virou churrasqueiro. Tá vendo aí? Aí é coisa boa, olha aí. Eita, churrasco gostoso. Tá. Hoje tem carne para comer com cerveja, né? Olha aí, quem tomar cerveja toma Guaraná, né? É isso aí, Rafa, tamo junto. Aí, o bar do Léo, aqui é assim, show de bola. Olha a turma aí. Olha o Léo aí, atendendo ao povo. Olha a turma aí, a turma boa do Léo. Valeu, valeu, valeu.
Olha o galego aqui. Galego de glória, galego de glória. Aí, show de bola. Bom dia, Léo. Bom dia, Léo. Hoje tem churrasco. Tem. Acabou tudo, foi? Graças a Deus, acabou já. Assim, não tem rabada ainda. Tem rabada ainda. Tem galinha guisada. Quem quiser vir de um bar de Léo, é só... Vem-se embora logo, que hoje é uma feira rápida. Olha aí, tem que vir de manhã, né? É. Se, cedinho, senão não encontra nada. Acaba tudo logo. Pode dar um recado. Feliz ano novo pra tu. Primeira feira do ano, forró, cantor Evanieri, um bingo, atração, sorteio, saco de faléreo, carneiro, leitão, tudo e tudo. Olha aí, coisa boa. Vou pegar aqui na feira de cavalo. De que horas? Começar de 10 horas da manhã, né? 11 horas. Primeira feira do ano, dia de reis. Dia de reis, olha aí. Estopado. Valeu, Léo. Tamo junto. Curta, deixe seu like, se inscreva no e canal. E feliz ano novo pra toda a galera, feliz ano novo pra todos meus clientes e amigos, viu? Pra toda a galera que tá acompanhando também. Isso. É isso aí, tamo junto. Você também, viu? Show de bola, vamos embora, vamos que vamos, olha aí. Bar do Léo é desse jeito. Ligar, vai mandar um abraço, um feliz 2024 pra toda a galera, né? Pra todo mundo aí, os vaqueiros, os amigos, meu amigo Alfafa, meu amigo lá no... Um abraço pra Alfafa. Um abraço para a Oliveira, que está assistindo a gente. Um abraço para todo mundo aí, todo mundo. E já comprou um cavalinho, não foi? Comprou um cavalinho aí, graças a Deus, para andar aí no próximo ano. Já agora é só alegria. De montaria nova. Só alegria agora. Só alegria. É isso aí, valeu, um abraço para tu e para toda a galera. E não se esqueça, eita. Não se esqueça de ativar o sininho. Ativar o canal e dar o like, né? Dá o like e ativar o sininho, é isso aí. Tamo junto, abraço. Olha aí. Bom dia, bom dia. Vai mandar um alô? Vai mandar um alô? Vai mandar um alô? Sou amigo do vaqueiro Belmiro, viu? De boa? De boa, né? Vai mandar um alô, um feliz ano novo para todo mundo. Para todo mundo da feira, todos os cavalos. E para mim que der gente, adoro cavalo. Tô aqui na feira de Abel Lima, viu? Como é teu nome? Elande. Elande. Valeu, Elande. Abraço para tu. Tamo junto. Feliz ano novo para toda a galera.